Thank you.
E entrar em campo, lá vem ele. Já. O árbitro vai autorizar e o jogo vai começar. O Flamengo também. É aquilo que eu dizia, Roger. O Flamengo vai pressionar. É um jogo de xadrez, né? É um jogo de xadrez, que são dois times que jogam de forma muito parecida.
autoriza o árbitro. Começa o jogo, começa a grande decisão. Ele olhou para fazer o cruzamento. Faz o cruzamento, corte feito. Aí o Gerson. O jogador canhoto é mais difícil você usar a perna direita. O destro tem mais facilidade de ser um bidestro. Olha, experiência própria. Fica tirando de cabeça. Aí o Gabigol. Paulo Henrique Gancho. Aí a tentativa de contra-ataque, vai tentar vivendo um contra-ataque. Falta nele, sem bola, seu juiz. Nossa, juiz. E agora? Ele recebe a falta e não reclama, não pega cartão amarelo, nada. Recebendo a bola ali pela direita. Fez a abertura. A ótima enfiada de bola na esquerda. Ajeita no peito. Partiu, levou bonito, linha de fundo. Vamos já nos aproximando dos 14 minutos desse primeiro tempo. Jogo bom, passa rápido. Limpou bonito. Ele olhou para fazer o cruzamento. Partiu, vai trabalhar na perna esquerda, vai trazer para dentro como ele gosta. E hoje, na sua novela das nove, Leila saiu do coma depois de muitos anos. Será que ela vai descobrir que o marido tem um novo amor? Hoje, em Amor de Mãe, depois do Jornal Nacional. E olha como, ao contrário do que você falou, Juninho, como ele faz a chamada marcação alta, no mapa cima. Perfeito. Bola na mão, lateral, Galvão. Por que eu deixo meu adversário sair jogando? Não devo deixar, eu tenho que marcar em cima porque eu tô próximo do gol já. Se eu recupero essa bola, eu crio uma possibilidade. Isso é que o futebol brasileiro está precisando aprender. Essa intensidade de jogo que não tem mais no futebol do Brasil. Meteu pela linha de fundo da escanteio. A ótima enfiada de bola na esquerda. Ele quer dizer, está jogando com o regulamento para o braço. Tentativa do toque. Arrascaeta. E voltaram com ele de novo. Isso foi uma necessidade do futebol, Galvão. Talvez há 10 anos atrás, esse zagueiro que está com a bola no pé já sairia no chutão. Mas é uma necessidade do futebol. Se os jogadores correm tanto, o espaço está tão pequeno, que se não arriscar uma saída de bola, não faz isso que fizeram agora. Aí você vai rifar a bola, vai botar ela dividida. Zagueiro contra atacante. A bola saiu à esquerda. A bola invertida lá pela esquerda. Fez um toque mais à frente. Tentou a abertura pela esquerda. Oh, passezinho. Deu ali uma força, mas você vê que carece de uma qualidade técnica. Ele tem sempre a calma, né, Casagrande? Esperar, olha de um lado, olha do outro. Ele é tranquilo, ele não fica afobado em nenhum momento. Mesmo que jogue a bola para ele numa situação apertada, ele se sai bem.
tem visão, né? Ele dá a impressão que ele olha o jogo antes da bola chegar. E hoje, na sua novela das nove, Leila saiu do coma depois de muitos anos. Será que ela vai descobrir que o marido tem um novo amor? Hoje, em Amor de Mãe, depois do Jornal Nacional. Tocou na frente. Falou muito bem. Carregou no flanco do campo, que é como ele gosta. São dois times que fazem poucas faltas e eles chutam muito pouco em gol também. Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Gol! O tempo vai passando. Deu um tapa de perna esquerda na saída do goleiro, meteu pra dentro da rede, saiu com abraço. 1-0. De chapa, com categoria, sabendo o que está fazendo com a bola. Pegou bem na boca. Aí a repetição do lance. E a torcida do Flamengo canta. A nação rubro-negra em todo o Brasil acompanhando, torcendo muito. Tem muito jogo. A essa altura, meu amigo, haja coração de um lado e do outro. E além da qualidade, é importante que repita esse tipo de jogada, que é a inversão de jogo. Toda vez que o jogo começa pela direita e faz a inversão, ele encontra alguém sem marcação. E a torcida do Flamengo canta. E põe. A nação rubro-negra em muito bem. Recomeça o jogo no segundo tempo. O Brasil inteiro vai curtindo na Globo. A nação rubro-negra em todo o Brasil acompanhando, torcendo muito. Meteu pela linha de fundo, é escanteio. Pega na cobrança. Aí pode ser um bom momento. Aí lá atrás, quem fez o corte? O juiz marcou a falta. Essa ele marcou. Estava toda a pinta de que não há muito de marcar a falta, não. Bota a pressão. O juiz está perdido. Ele ficou sem saber se marcar a falta. Ele ficou sem saber para onde ir. O toque de cabeça. Fez a enfiada de bola na frente. Encarou a marcação. Sabou ali, tirou para dançar. Puxou de um lado para o outro. Olha o cruzamento. Todo recuado faz a primeira linha de defesa com dois jogadores aí. Já na. Praticamente na sua intermediária. Fazendo o domínio. Vai que é sua! Na trave! Faz o cruzamento, quarto peito. Vem lá de trás. Rasgando do jeito que ele gosta. Chega por ali para tirar dele. A nação rubro-negra em todo o Brasil acompanhando, torcendo muito. Ele fez o toque. Aí o Gerson. Encarou a marcação, chamou ali, tirou para dançar. Puxou de um lado para o outro. Errou o passe. Marques. Trabalho de lado. Falta. Ô, seu juiz. Vai fechar o tempo.
não aconteceu nada, ou ele dá falta. E quem é que vai para fazer a cobrança? São dois, três, sempre aparece um para fazer o quarto. Cruzamento e cabeça! Arrascaeta. A nação rubro-negra, em todo o Brasil, acompanhando, torcendo muito. Aí o Gabigol. O juiz está perdido. Ele ficou sem saber se marcava falta, ele ficou sem saber para onde ir. Bateu pro gol! Olha a chance! Fez um toque mais à frente. Agora, Galvão, quando pressiona lá na frente, você não pode dar o espaço para sair. Vem trazendo para o meio, puxa mais atrás. Faz o cruzamento, quarto efeito. Aí lá atrás, quem fez o corte? Aí tocou de cabeça. Foi dar um tapa na bola, olha só. Impedimento, né? Marcando o bandeira. Paulo César, o que, é que esse juiz vai dar agora? Ele está checando lá, está sendo feita a checagem. Olha só, está estabelecendo a comunicação com o lado que divide. Esse movimento vai de encontro a ele. Vamos ver qual vai ser a decisão aí, Galvão. Vamos ver. Eu acho que vai ficar por isso, mano. Já mandou todo. São rubro-negro em todo o Brasil, acompanhando, torcendo muito. Passando dos 40 minutos no segundo tempo. Paulo Henrique Guerra. Tentativa de cruzamento de novo. De qualquer maneira, chegou por lá. Está ajudando para fazer o corte. Mete a bola pela linha de fundo, é escanteio. Pela esquerda. Em cobrança de escanteio. Escanteio cobrado. Vai ganhando por 1-0. E a torcida do Flamengo canta. Nessa altura, haja coração. Aí você tá vendo o Bruno Henrique. A nação rubro-negra em todo o Brasil, acompanhando, torcendo muito. A nação rubro-negra em todo o Brasil, acompanhando, torcendo muito. E o jogo foi mais preso. No segundo tempo melhorou um pouco. Vai ganhando por 1-0. A nação rubro-negra em todo o Brasil, acompanhando.